Alô, som? Alô, testando? Caramba, 0% de input lag, quase. Ah, aquecer um pouquinho, né? E aí, Duzão, eu achei que tu não ia jogar. Eu tô com problemas técnicos, o Duzão. Eu tô configurando a câmera, configurando a placa de captura aqui e eu tô com leves problemas. Pera aí que eu já. Eu tô. Pera aí, só tá baixa bagaça aí. Beleza, eu vou aumentar o som aqui. Eu acho que eu aumentei muito o contraste, velho. Deixa eu ver se é o meu monitor que tá zoado.
Ah, era meu monitor. É, tá baixo ainda. Tá baixo o som? Alô? Deixa eu aumentar um pouco o som aqui. Deixa eu ver se no aplicativo aqui tá. O som ainda tá baixo. Oh, porque tá no máximo. Deixa eu ver lá na gravação. Pera aí. Aqui tá 80%. Vou pôr 100. Parece que tá surdo. Nossa, velho, toda vez que me dá alt tab aqui nesse jogo aqui, parece que o jogo fica diferente. Travou, foi tudo aqui. Estou congelado. Voltou. E aí, como é que tá agora? Tá beleza? Alô? Som? Tá baixo o som do jogo ou tá baixo a voz do meu, a minha voz? Nossa, tá baixo tudo? E congelou, foi a tela aqui. Ah, fechou. Ah, olha por que que tá baixo. Será que eu arrumei? Alô? Som? Deixa eu configurar aqui no. Deixa eu ver. O sound aqui. É, tô com o som. Da Twitch no talo e tá baixo ainda. Espera só um pouquinho que eu vou. Tô mexendo na configuração pra ver se eu melhoro. Que droga! O aplicativo não quer abrir. Vê se tá melhor agora. Pera aqui, meu jogo travou. Voltou. Sempre quando dá alt tab. Tá aceitável? Tem que melhorar mais isso aí. Eu vou dar uma melhorada a mais. Eu não tava fazendo live, galera, porque. Ô, pessoal, porque eu tô configurando o meu PC aqui pra. É que como eu nunca mexi em placa de captura
PC Express, então tem que. Tava muito escura a imagem passada da live. Aí eu tava tentando configurar, fazendo vídeo, sabe? E percebi que vídeo é muito mais pesado do que live. Então, eu queria fazer live agora. Mas parece que tá melhor, né? Edu, dá pra, será que ainda dá pra melhorar ainda? Um aceitável aqui ou aceitável, tipo... Que dá pra melhorar? Melhorar, quer dizer... Acho que tá bom. Beleza. Ó, você pediu pra eu poder ver como é que tá rodando no meu PC, ó. Eu consegui, eu fiz uns tutoriais e deu certo o que eu tava querendo fazer, usar o... Ai, vou morrer. Eu consegui usar o Afterburner. Lembrando, galera, que como é beta, né, então, tipo assim, dizem, né, que tá bem mal otimizado. Que a versão completa vai estar bem mais otimizado. Isso é meio que óbvio, né? No pau. No pau. Estourando o FPS. Stop the US forces from conquering every sector. Eu vou mexer nas configurações. Como é que eu tô? Hoje eu tô. Peguei pra testar, então eu vou testar. Vou colocar no médio aqui. Eu não sei se o que tá em. O que tá na cor azul claro aqui. Se é o que tá ligado ou o que não tá ligado. De Linux Resolução Scale. Vou ligar esse negócio. Testou e tá injogável? Aí é zoado, hein? O Druk aqui, velho, mesmo se eu colocar no médio, no máximo, ele sempre vai estar mesmo. Vai dar o mesmo FPS. Provavelmente. É culpa da má otimização, beleza? Se eu colocar no low, vai dar um FPS. Se eu colocar no high, é o mesmo FPS. Ó, quer ver? Eu tava rodando entre 40, 50, 60 FPS. Olha aqui, ó. Ó, ele não aumenta, nem diminui, ó. É a mesma coisa. Entendeu? É a mesma coisa. Realmente esse beta aqui tá quebrado, mas não tá ruim, muito ruim de jogar não, viu? Eu não sei se aqui tá ligado ou desligado, velho. Ah, tô uma raiva disso. Vamos ver se consigo gravar 60, pra ver se melhora. Nossa, agora travou foi tudo. Desanimei e fui pro Forza. Parte boa, pessoal, aqui agora com a placa de captura aqui, o PC vai trabalhar para o jogo mesmo, sabe? E a placa de captura vai trabalhar para streamar. Vai melhorar bastante a qualidade da jogabilidade para mim aqui. Ó. Vou jogar assim mesmo.
Mas antes de sair, consegui derrubar um gato pilotando um. Ah, legal, parabéns, velho. É, mesmo com o V5 tecnicamente ligado, o FPS fica pulando. É como se não tivesse nada ligado, ligado ou desligado, mesma coisa. Lembrando, galera, que eu tô testando agora, e é mais tarde, se tudo é certo, eu vou jogar um codzinho, Warzone, pra testar também, beleza? Eu tô testando porque eu não conheço a placa. Então, por isso que eu tô testando os jogos aqui, ok? Ó, o negócio vai pilotar, vai... Ai, como que é? Eu acho que a versão final vai rodar no médio aqui, veremos. Ah, vai tomar que roda o mesmo... O mesmo jeito que roda o BF4 pro C, velho. Tomara. E alguns lugares estão bem, tão mais ou menos otimizados, ó. Repara bem. Matei. Será que tá alguém aqui? Eu sinto o jogo meio quase lisinho, sabe? Você dá uns stairs ali, umas travadinhas aqui, mas é. Dá pra se relevar por ser uma beta, entendeu? Tem gente ali. O parceiro acabou de passar ali, então... Rapaz, eu fui fazer uma livezinha sem placa de captura, velho, no YouTube. Deu certo não, viu? Meu PC, minha placa de vídeo não aguentou streamar e jogar, não. Sorte minha aqui. Que a plaquinha aqui chegou. I need medical help. Ah, não tem um gancho, né? Eu tenho um gancho, peraí. Aperta 4. Ah, não é gancho. Quero ver o negócio empinar, quer dizer, decolar, velho. Get out there! Vou subir ali em cima. É, aumentei um pouco a qualidade da. Quer dizer, a. Ai, cara, vamos aí.
Eu aumentei um pouco do contraste e um pouco da iluminação. Parece que melhorou. A questão da live ser escura. Pelo menos pra mim tava escura. A minha imagem aqui. Parece que melhorou. Vou jogar mais uma vez essa arma aqui, vou ver se eu consigo mudar. É, eu tô gostando do que eu tô vendo aqui, viu, pessoal? Da minha configuração aqui, viu? Não vejo a hora de testar em outros jogos. Vou voar! Que uma arma da hora. Olha, liberei uma arma aqui diferente. Só a pistola que não libera diferente. Pô, de engenheiro. Assalto engenheiro. Vou roubar alguns caças. Essa arma aqui eu nunca usei. Watch my back. Tem que aprender a bazucar, velho. Doideira, velho. Olha o tanto de memória RAM que esse jogo tá puxando, velho. 14 GB, velho. Consegue ver bem as configurações que tá aqui, ó, Afterburner? All the sector has been secured.
É, essa arma não foi muito boa pra mim não, viu? Tem muita pouca munição nela. Vou escolher outra arma. Depois que eu li alguns comentários na internet falando do jogo, e algumas pessoas falaram que. Uma 2080 tava rodando a mesma qualidade do que meu PC, eu fiquei mais sossegado pelo jogo. Se uma 2080 tá rodando na mesma qualidade do meu PC aqui. Então, é bem provável que seja a beta mesmo mal otimizada. Porque 2080, né, velho? Tipo, o placo na bruta, né? Essas porretas, velho, só pode com a gente, velho. Hostiles occupying most sectors. Force them back. Our forces are depleting. There's almost nothing left. Pelo visto, isso aqui é o teto dos FPS desse jogo, dessa beta. Eu não vejo a hora que o jogo seja lançado. Queria conhecer os mapas novos, né? Dizem que graficamente o jogo vai até mudar um pouquinho mais, tipo assim. Eu acho que não tem muito o que mudar aqui não, só mudar mais a otimização. Acho que a questão de gráfico, o jogo tá bonito, sabe? Mas, tipo assim, minha opinião, né, galera? Esse mapa é específico. Achei bem meh. Então, graficamente, assim, eu achei o jogo razoável. Tipo assim, aceitável, como vocês falam, né? Mas, tipo assim, daria pra mudar um pouco os gráficos, sim, mas. Mas eu acho que, sei lá, minha opinião. E se deixasse mais otimizado o jogo, melhorasse um pouco mais um pouquinho mais os gráficos, o jogo já estaria legal. Bravo. Colocasse um pouquinho mais de inteligência nas IAs quando tiver.
tiro o headset aqui, galera, porque tá muito alto. We cannot sustain any more losses. Eu não consigo ouvir certinho. Pelo visto, acho que o mapa tá acabando pela música. Eu snipei pouco nesse mapa aqui, velho. Vou pegar mais snipezinho. Mas eu tô mais tranquilo, porque eu ouvi um boato aí na internet que esse jogo aqui, esse beta aqui, ele é da época de, acho que, de janeiro, fevereiro, dizem, né, não sei. Eu vi vídeos aí das pessoas falando na internet que essa beta aqui foi desenvolvida em janeiro ou fevereiro, se eu não me engano, já faz um tempo já, então, né? Então, será que realmente é isso que estão falando? Não sei. E também eu ouvi bastante falar que a versão final do jogo está muito gritantemente mais otimizada do que o beta. Espero que... Tá mais para Open Alpha. Então, né, velho? Eu também acho que o jogo, tipo, esse aqui é um beta, mas que meio meta também, né? É um jogo, tipo, é gostoso jogar, mas os bugs, igual teve um streamer / youtuber falou que deu questão de prazer de jogar, deu nota na faixa de nota 8 ou nota 8,5. Mas pelos bugs, desceu lá pra 6,5, 5,5. Eu vou falar a real pra você, velho. Meu pensamento tá mais ou menos isso aí. Eu concordo com esse rapaz aí. Clicar onde? Não entendi o que você falou, Edu. Clicar onde? Para começar a partida. Ups. Ah! Foxtrot sector has fallen to hostiles. Hostiles occupying most sectors. Force them back. Pois não é pra pouco, né? Começar a partida é... They've taken Alpha Sector. Ah, sim. Então o jogo o beta não rodou bem no seu PC, não, Edu? Com raiva foi pra força, realmente parece que tá ruim mesmo. Charlie, sector secured. Defend those objectives. ...128 players parece vazio. Sim. E a maioria dos players, Duzão, que você
que jogam contra você, a maioria dos players é tipo assim, não sei se você sabe, mas é os players que não estão online são bots. Famosa IAs. É quando alguém entra com um player no jogo, essa IA morre na hora. Tem duas ainda. Cara, eu vou morrer. Tem uma pedra ali, velho, que tava protegendo. Dice tá de parabéns, é. Então, pelo que eu sei, e vi na internet, pessoas falando, enquanto não tem player jogando, são as IAs, beleza? Ué, o tiro da sniper não tá pegando não, velho? Eu tiro no meio do personagem. Au! Matei um pelo menos. É que pro servidor nunca ficar sozinho, nunca ficar só, né, velho? Tipo assim, não ficar sozinho. Pelo menos isso foi isso que eu entendi. Eu vi isso no canal do Cado Sims, beleza? Inclusive, salve aí. Ele não me conhece, mas ó, Cado Sims, ó. Sou seu fã, cara. They control all of Bravo Sector. Cado Sims, o Hampt, pra mim são os. O JB Sniper, pra mim são os melhores streamers de BF. Zigueira, nossa, são os caras muito foda, sou muito fã desses caras. Aqui do outro lado. Volta no meu personagem. I need medical help. Eu já vi com o sniper que eu tô meio zoado. Não vou. Não tô legal não de sniper aqui não, viu? Vou ver aqui o ADMRzinha. ADMR? We're taking too many casualties. Pegar um sistema de munição. Trocar pra esse personagem aqui, ó. Vamos lá. Eita, eita porra. Ah. Ai. Não, acabei de nascer, não quero morrer não. Caralho, morri. Já nasci no fogo aberto já, velho. Lasqueira. Nossa, aqui onde tá, aqui tá um. Nossa, pensa no lag que deu agora, de repente. Mas voltou normal. É porque ele carrega o mapa, né, na hora.
Por que a gente tem ali, cara? As ideias aqui, velho. Paraquedas, velho. Vai morrer. Morri. Um veículo. Beleza, vou ver se eu consigo pegar um veículo. Verdade que eu não peguei nenhum veículo até agora, né, velho? Tá certo. Isso aqui acho que deve ser o A, né? Gritando, velho. Let's go, let's go. Vamos lá, vamos lá. É, vou ser bem sincero aqui. Esse veículo aqui tá bem otimizado. Eu gostei. Não. Tô zoando, viu, galera? Tá com put lag no coisa. Russian forces are now at half strength. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Como diz o personagem. Opa, essa base daqui ainda não é nossa. Vamos lá então.
Oh, shit, dá um boost. Sobe. O cabo do mouse, o cabo do headset fica na minha mão, velho. Isso estressa a gente. Mas comigo não, headset. Sector is under our control. We control most sectors on the battlefield. Comprei, galera, para não pegar muito veículo, que eu sou mais de infantaria, entendeu? What the fuck, you know?
louco? Não foi live do cara não, velho? Estranho. Abandona a Sibéria, força. Não, abandonei não. Eu só... Pra falar a verdade, Edu, eu dei uma parada de jogar em tudo, velho. Uma ou duas semanas atrás, beleza? Eu dei uma recaída na minha depressão, velho, então... Mas eu tive que aumentar os remédios. Deu uma caída boa na minha depressão e eu fiquei fora do PC umas duas ou três semanas. Agora que eu tô voltando, beleza? Eu falei baixa autoestima, mas é tipo assim, era depressão mesmo, sabe? Reloading! Agora eu tô. Se Deus quiser, amanhã vai ter live de novo. Já vi o carro chamado IDR? Não. Nunca vi não. O que é legal? Drag neutralized! Just a second. Descobri um jeito de liberar ele sem sacrifício. Molezinha, se inscreva. Bom, para liberar um carro? Com certeza. Complicado que eu vou ter que. Bom, se você sabe uma molezinha que tem que ficar para liberar ele, quer fazer. Bom, eu no Forza Horizon. 4 não tem dinheiro praticamente pra nada pra comprar carro. Somente pra. Eu tô. Tem que voltar a jogar pra poder conseguir comprar os castelos, né? Eu fui ver pra comprar uma Lamborghini nova. Quem disse que eu tinha dinheiro? Mas se você sabe como que faz pra liberar o carro, esse carro aí, eu quero, velho. Sempre é bom ter um carro a mais, mano. Ter um carro a mais na garagem, né? Eco objectives captured. Sector secure. The majority of sectors are under our control. Como é que faz? Cadê os personagens? Objective secured. Charlie Sector under control. Conquest proceeding. We now control most of the map. Exploit nem nada. Como assim? Exploit? I need help here! É só desligar a rede e mudar a data. We must reclaim territory or we cannot win. Ah! Tem que bugar o jogo. O foco do meu jogo que bugou.
careca ali que tá na frente ali, ó. Depois vem. Vamos pegar uma... Ah, buguei! Ah, moleque! Pegando a caraninha aqui? Eita, os raios, velho! Estou fazendo tudo os campeonatos offline do Forza. Eita! Pegar o furacão de novo. Nossa, velho, que irado, velho. Ah, alguém tá me matando. Vou morrer. Morri. Nossa, que pira, velho. Eu duro que mexer com o relógio do PC é complicado. Mas valeu pela dica, viu? Ô, furacão, velho, vai explodir! Deu ruim! Travei o jogo. O jogo travou. Voltou. Daqui a pouco eu vou pegar meu energéticozinho, mais à tarde, porque eu tô pensando em jogar bastante. Bom, não vou pensar em horário não, porque acaba de tempo. Então vou... Só vamos! Perdão, galera, pelas torcidas. Só vamos. Nossa, que irado, velho. Ao mesmo tempo dá medo. Mas irado porque, né, sabe que é só virtual. Tipo assim, o que tá acontecendo aqui é virtual, mas... Já pensou um na vida real, velho? O cagaço que a pessoa não deve passar? Olha como que é o bagulho, velho. Olha o tanto de paraquedas pegando carona. Eu vou também atrás. Ah, acabou o mapa. Oh, que merda, velho. Galera, se tudo der certo, a partir dessa segunda-feira, lives aqui no canal, normalmente, beleza? Se Deus quiser. Oh, Deus. Se Deus quiser, a partir de segunda-feira, lives normalmente aqui no canal no YouTube, na Twitch, beleza, galera? A partir das 8 da manhã, eu vou tentar, galera. Onde que era pra clicar o não? Eu tô apertando aqui. Se apertar aqui, ó, ele cancela. Se apertar social aqui, não faz nada. Eu tô clicando. Mas aqui é pra poder dar play em outra partida. Aqui é pra poder continuar o play, entendeu? Ó, aqui é pra cancelar. Eu tô apertando o botão aqui de novo. Ah, qualquer botão. Apertei espaço. Agora eu entendi o que você falou.
espaço. Space. Rapaz, aquele jogo Space, velho. Eu tenho um, mas nunca joguei. Jogo de terror. Curto não, hein? Caramba, não vi, não mexi, eu não joguei com a 12 ainda, né, galera? Vou jogar. Você vai jogando, pessoal, você vai jogando assim, uma partida levando a outra, parece que o jogo fica mais otimizado, entendeu? Aquelas travadinhas parece que começa a sumir. Mas o FPS continua o mesmo, se vocês perceberem. Ó. Eu não sei. O jogo tá suave, mas o FPS não tá legal, não. Ah, o suporte aqui no jogo é médico. Olha a luvinha da personagem. Eu escolhi um personagem de suporte. Onde que o 3 faz? Doideira, velho. They have control of Echo Sector. Você viu? American troops occupying most of the net. Aqui eu quero ver se tá sendo. Está cravado a 60? Parece que as cores melhorou, né? Desabilitei uma parada ali de scale lá que eu não... Sei lá. Não sei ler inglês. Parece que os facs estão perto das bases, eu vou pra lá. We have fully occupied Alpha Sector. Update now. Não sei o que isso aqui faz.
eu tô querendo também, né? 12 no. Ah. Já que ela é assalto, né? Então vamos pegar uma arma de assalto. Não. Ela não é assalto. Ela é suporte. Não dá pra saber qual que é as mais potentes. Substantial blow. Tentar dar uma cobertura aqui, dá uma volta e tentar pegar de lado. Nossa, velho, que noob que eu fui agora, velho. Consegui morrer ainda pro personagem. Eita! Ela tentou me reviver, mas eu não tava ali. I'm sorry. AK-24, ui. Brincadeira. Bravo Sector now belongs to us. Cara, que vontade de jogar BF4, velho, agora. Velho. Deu vontade tremendo de pegar o BF4 pra jogar. BF4 ou Warzone, um dos dois.
steady. Resources at 50%. Opa, alguém morreu ali? Algum personagem morreu ali. Aê. Onde está Echo, será? Não dá pra abrir o mapa aqui? Pelo visto, essa caminhonete ali é movida a energia. We've been routed. Bravo sector is under US control. We need to secure more sectors before the whole map falls. Apertou esse querer, velho. É pra ter ficado no helicóptero. Ai, meu Deus.
merda! Apertei o E sem querer. Sector complete. Caramba. Esquece que eu disse sobre as IAs, hein? Tão inteligente, sim. Nossa, parece que escureceu do lag. Ou é porque eu nasci mesmo? Esse era um boot, pelo visto.
Eita, porra! US forces have captured Foxtrot sector. We must change tactics quickly. Stop the US forces from conquering every sector. Vou jogar com armas que eu não joguei ainda, né? Ó o furacão, de novo. Nossa, velho. Os boot brotam do nada, velho. Eita, torreta. Não foi a torreta que matou, não, mas... Eu morri mais que matei, com certeza. Galera, é que eu tô testando minhas configurações. Tem que ver se eu consigo aumentar mais o sistema de áudio. Opções. Então 100%.
Tá certo. Ih, foi, bugou, foi tudo agora. Só deploy, só pra ver. Você. Essa formiguinha aí, ó. Tomei no topa. Conquest proceeding. You now control most of the men. Caramba, que susto, velho. Got spares.
Move out there to my marker! Forces have captured Foxtrot Sector. É, pra snipar tem que ter um pouco de... Está me dando sono. Quanto tempo de live? Cara, sabe que eu nem sei, deixa eu ver aqui. 1 hora e 41 minutos de live.
Time to reload. Tá, porra. Depois de 200 tentativas, eu consegui acertar uma. Nossa, o cara tá num buraco, eu não consigo acertar, velho. Tem sniper mais vezes do que isso? Ai! Não! Caí sem querer. Silenciador, beleza. Boa ideia. They've just taken Delta Sector. Deletado. Nossa, bugou. Voltou. Tá de bug and shoot me, beta? Tá de bug and shoot me, beta, tá? Headshot mais quer dizer, delicioso de todos. Acho que headshot é flechinha preta, né? Eu fiz flechinha vermelha. Most sectors on the battlefield.
Será, velho? Ai, eu morri. Back in. Que legal, velho. Tô acertando o tiro que eu nunca ia acertar, velho. Da frente, personagem. Droga, morri. Ó de camarote, hein? Vou subir em cima daqueles... essas antenas aqui. We have taken command of Echo Sector.
Só faltou uma 40x. Será que tem, velho? Não, não tem. My far marker, move to that area. Nossa, se o spot for. Quanto x deve ser essa sniper aqui? Não sei. Matei esse... Não. Matei 5, matei 4. Será que foi isso? Ali é muito parado. Bem na hora que eu pulei, acabou o mapa. Vou jogar um pouco no médio, só pra ver como é que é. Só que... tá no máximo da placa de captura. Os HUDs... não tem que mexer. Agora eu vou deixar igual. Certo. É, aqui a chuvinha é, vai longe. Desliga o sync. Tá desligado. O G-Sync tá desligado. Acredito eu, né? Tem certeza que não tá? Que tá preto é que tá desligado, né? Então tá. Help me up!
Faz o seguinte, pessoal, eu vou restaurar o default. Tá cravado no 60 mesmo. Hostiles control Foxtrot sector. Aí, ó. Olha, Edu, por ter falado. Eu nem tinha percebido. American forces will take every sector if they aren't stopped. Take that objective! My partner, go! Hey, bit. Okay. Jimba. Eita. Que doideira é essa, bizão? Ah, perdi uma kill fácil assim, velho. Vai tomar banho. Vai tomar no meu. Deixa pra lá.
Cansei de jogar de sniper. Jimbimbam? Jimbimba. Que doideira. Não sei o que é isso, mas tudo bem. Conquest proceeding. We now control most of the map. Sector's under control. Maintain the advantage. Os FPS aqui no jogo tá caindo pra caramba, hein, velho. We hold all of Delta Sector. What? Como assim? American troops occupying most of the net. Get up! Tossing grenade! Será que meu tiro não contabiliza, velho?
Victory is ours! He controls most sectors on the battlefield. Pegar o quadriciclo e acabou o jogo. Acabou o mapa. Bugou o negócio aqui, peraí, galera. Nossa, bugou foi tudo aqui. All of Delta Sector is under our control. What? Apertei deploy, ele minimizou o jogo. Jogo. Sector has fallen to American forces. Eu não sei pilotar. Thank you.
Que doideira, né, Tuzão? Que doideira. Eita, o cara pelo foi igual o diapó dele. Ah, não dá pra dar deploy. Falando de airsoft, cara, vou ter que ficar um tempo sem. Eu vou. Como eu peguei a placa de captura, então vou ficar. Eu vou demorar pra comprar minha airsoft, hein? Demorar um pouco. Ou não sei isso. Tudo só das pertences, só Deus sabe. Somos dois de topo com ar condicionado. Ó, é só que agora é só ano que vem. É bem isso aí mesmo que vai acontecer também. Que vai dar certo lá ano que vem. Se Deus quiser, só ano que vem. É que eu coloquei na balança, né? Que eu mais preciso atualmente. Jogos avançando. Eu investi na placa de captura. Presente de aniversário, aliás. Gastei 1k só pra tirar os dentes. Eita porra! Caralho, ruim! Dinheiro aí, velho! Tá porra! É, mas. Saúde em primeiro lugar, né, velho? Saúde em primeiro lugar, tá certo. Ao mesmo tempo, caro pra caramba. Um cara e meio só pra mudar o padrão da energia aqui. Nem vai continuar se comprando ideia. Complicado. Eu tive que colocar na balança o que eu mais preciso, se era o airsoft agora ou a placa de captura. Daí coloquei na balança e vi que a placa de captura é mais importante atualmente pro PC, para poder streamar e sem forçar demais a placa de vídeo.
agora a placa de vídeo praticamente vai usar somente a força no jogo, não na transmissão. Eu fiz no modo privado uma live sem a placa de captura, velho do céu. Fica injogável o BF, velho. Fica injogável mesmo. Comprar o jogo agora pode esquecer. Eu tive sorte de conseguir comprar o jogo. Eu tive sorte de comprar o BF e comprar o Forza, velho. BF, vou ver aqui. E Forza, vou ver no salo, tá certo. Eu vou jogar os dois, na verdade, né? O Forza e o BF. O Salo vai, como ele comprou a versão suprema, né? Ele vai jogar primeiro que eu. Inclusive, eu também vou assistir com ele. Já pegou? Sim, eu peguei a versão padrão. Meu cartão não passou, velho, o Forza, então eu tive que pegar o cartão do meu pai. Daí eu consegui o Forza através do cartão dele. E o BF também, cara. Então eu vou ver aqui. Só que o Salo vai pegar o... acho que dia 9, vai ser alguns meses antes, né? Porque ele pegou a versão suprema, eu peguei a versão padrão. As DLCs eu vou pegar ano que vem. Ixi, velho, meu jogo bugou. Reinforcements still coming, but we're at half strength. Qual a data do Forza? Deixa eu só confirmar aqui, galera, ô Duzão. Pera aí, eu vou pegar aqui com você aqui. Nossa, velho, o braço da minha cadeira aqui estragou. E tá difícil, às vezes eu coloco o braço, dá um choque, velho. Porque ferro com... batendo no ferro, né? Ó, o Forza... o meu Forza vai ser dia... oh, caramba. Do nada apagou a tela aqui. Vai ser dia 9 do... do 11, meu Forza. Daqui 30 dias, 30 dias e 6 horas, o Forzinha vai lançar pra mim. Pra quem comprou a versão suprema, vai ter alguns dias adicionais. Quer dizer, vai ser um pouco antes. Então tenho mais um mês para acalmar acumular super chat super o spin super o spin. Então o Forza Horizon 5 vai lançar dia 9. Tenho que pegar mais firme nos campeonatos. Minha meta ficou apertada. É complicado. Só o Halo que eu não vou conseguir pegar, velho. O Halo realmente ficou fora do meu orçamento. Velho, meu jogo bugou. Eu vou ter que fechar o jogo de novo. Olha como que ficou. E não consigo dar kit não, velho. Ih, congelou pra tela. Pera aí. Não consigo dar kit não, velho. Bugou foi tudo, mano. Aí, conseguiu. Deu certo. Consegui sair sem... sem apertar o F4. Vamos lá, tentar mais uma. Olha o que sobe da minha cadeira aqui, ó. Consegue ver? Ó. Parafuso. Saiu do braço da minha cadeira.
Tentei parafusar de novo, mas tá espanado o bagulho. Segunda-feira eu vou ver com meu pai pra ver se manda arrumar. Rapaz do céu. Pessoal, se a casa acabar a live cair, é porque tá um tempo de chuva lá fora, beleza? O tempo tá cinza, velho. Do meu lado não matou o personagem, velho. Eita! Ai, meu ombro, meu cotovelo, velho. Caramba, velho. Esqueço que o bagulho tá quebrado. Cacete, irrita esse negócio, velho. Personagem. Let's hear it. Russians sweeping the map. Nossa, matei e morri.
Não entendi, foi nada. Viu pra poder apertar o Ctrl? They have control of Sector Alpha. Secured Sector Alpha. Ao contra pra cancelar o port. Ah, agora que eu vi. Contra pra cancelar o paraquedas. Stand by. Reloading. Help
Só vou desligar a live aqui, tá? Pessoal, eu vou dar uma saída, beleza? Então, no momento eu vou fechar a live aqui, beleza? Mas mais tarde eu vou abrir live de novo, beleza? Do BF ou do Warzone, beleza? Então, pessoal, obrigado por tudo que assistiu até aqui, beleza? Não esqueça de seguir o canal pra poder fortalecer o canal, beleza? Tamo junto, galera. Até mais e falou! Tamo junto, galera. Fui!